uma mensagem para todos vocês, que todos somos um, né? Somos todos um. E eu tô com a Cláudia, minha bailarina, e também eu estou aqui com a Kátia. A minha unidade fica na Zona Sul de São Paulo, mas eu também trabalho com métodos online de dança para quem se interessar, tá bom? É isso, gente. Quero agradecer a Luciana Dara, Santuário Cultural, o Heitor Erneck, junto com a Sandra, por viabilizar grandes artistas da cultura cigana e das danças étnicas aqui no palco desse grande evento. Muito obrigada, Salete. Gente, vamos aplaudir, porque eu acho que todas as meninas trans também gostam de dança. Então vamos fazer a dança cigana no centro da nossa amiga, porque cultura e arte é fundamental para todos e todas. Da verdade, o amor de Oxalá.